Salve, salve moçada, aqui quem fala é o Reginaldo. Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Among Us aqui no canal, galera. E hoje vai ser Among Us, mas jogaremos no mapa do Five Nights at Freddy's 1. E como que vai ser isso aqui, galera? Vão ser duas partidas de Hide and Seek, mas também pro pessoal que gosta do mod de funções, vai ser duas partidas clássicas com aqueles mods de funções, galera. Vai ter impostores modificados e etc. Então, cara, vamos jogar aqui no mapa do Five Nights at Freddy's, primeiro no Hide and Seek, depois nas clássicas. E eu espero que vocês gostem do vídeo, ó. Chamei o pessoal aqui no meu Discord, que é tudo PC, inclusive, link na descrição. Se você for mobile e quer participar de mods também, entra aí que tem mod que funciona pra mobile. Então, você pode entrar aí que você não tá perdendo nada. Então é isso, a meta de hoje, galera, ó. Como são quatro animatronics. 4 likes, galera. Então bate essa meta aí, 4 likes. Eu sei que vocês conseguem, hein? Boto fé. Então é isso, sem mais delongas. Sim, bora pro vídeo. Mas antes de começar o vídeo, eu quero apresentar a vocês a Rei dos Coins, que é uma loja que vende gift cards com o menor preço que tem. Lá você vai achar para Steam, PlayStation, Xbox e também para vários jogos e assinaturas, como Netflix, Discord Nitro, Spotify, etc. Então, cara, não perde tempo. Você tá procurando um gift cards? A Rei dos Coins é o melhor que vai te oferecer com o menor preço e sem problema algum. Acessa lá e é isso. Simbora pro vídeo. Simbora, galera. Começando aqui a primeira partida, Hide and Seek, e o Rafa Streak é o animatronic que vai caçar a gente, galera. Meu Deus. Tá no modo lanterna ativado, só pra mim que não tá, porque eu quero mostrar mais o mapa, né, galera? Nossa, olha esse mapa, gente. E a gente vai jogar clássica também, galera, com funções, então fica aí que vai ser divertido. Mano, o cara já tá como, né? Bom, o impostor tem modo lanterna, não sei se pros tripulantes tem, galera, então vamos nessa, né? Mano, eu tô aqui no Foxy, cara. A gente tem um duto disponível, galera, então tem que usar o duto com cautela. Mano! Olha esse boi aqui, cara. Meu Deus, mano. Ah, aqui é as câmeras. Que da hora, tô me sentindo um guarda noturno agora. Ó, cuidado, hein. Ó o boi aí, ó o boi calvo indo atrás do Luiz Ren aí, cara. Beleza, cara. Mano, galera, pior que eu tenho um zoom, vou usar o zoom só um pouquinho, só pra mostrar o mapa, hein. O impostor ali, ele tá indo na segurança, meu Deus. Não, não vou fazer isso aqui não, galera. Eu vou morrer. Olha lá, o pessoal todo morrendo ali. Deixa eu usar aqui, ó. Vou fazer essa task aqui, ó. Ó, butterfly click, hein? Butterfly click. Vamos, vamos, por favor, mouse, vamos. Foi, foi, foi. E como vão ser duas partidas de Hide and Seek, uma vai ser essa e na próxima. Nossa, não tem como ir pra cá? Como que. Ah, já era. Pera. Na próxima partida, galera, eu vou ser o impostor, então fique aí. Nossa, ele tá no banheiro. Eu vou entrar por aqui. Mano, toma cuidado, cara. Toma cuidado. Mano, eu vou ficar aqui no duto, galera, porque. Se ele vir pra cá, tem chance de a gente perder, hein? Que foi, Cop? Ele tá vindo, Cop. Cop, tá vindo, Cop. Meu Deus. Nossa, o Cop morreu, cara. O Cop tava aqui com a gente. Nossa, ele tá vindo pra cá. Mano, o pessoal tá tudo fazendo a task. Só faltou a task da cozinha pra mim, cara. Meu Deus. Mano, eu vou usar um pouquinho o zoom. Ai, galera. Só tem eu vivo, galera. Mano, eu vou sair um pouquinho, galera. Acho que eu vou pro palco, hein? Porque como ele tem um procurar lá, então ele vai ver, ele vai saber que eu tô ali em cima. Eu vou ficar no palco, galera, porque aqui deve mo Ai, calma. Vou ficar no palco não. Porque no procurar dele deve mostrar, né? Ele tá ali, ele tá ali. Eu vou usar zoom, galera. Dane-se, eu vou trapacear um pouquinho. Corre, corre, corre. Meu Deus. Ele tá vindo pra cá, galera. Ai, mano. Não! Meu tudo acabou! Não, não! Mano, joguei muito mal, galera. Meu Deus, vamos pra outra. Agora eu vou ser impostor, galera. Meu Deus, joguei muito mal. Sério, vamos pra outra. Simbora, galera. Segunda partida aqui. E agora a gente, o animatronic, que vai caçar, mano. Mesmo se eu perder, ou mesmo se eu ganhar, a gente vai na clássica. E vamos nessa. Clássica com mods, né? Claro, vai ter gutão, essas coisas. Então vamos nessa. Ó, tem que tomar cuidado. Nossa, acho que eu vou perder isso aqui, galera. Eu tô desacostumado de Hide and Seek, hein? Tem chance de eu perder isso aqui. Olha lá. Ó o João assim. Ah, mano, na hora, cara. Tinha como matar ele. Só que meu Q é tão ruim, galera. Meu Deus, que tristeza. Bom, pelo menos ele gastou um duto dele, né, Cajuzinho? Né, Rafa? Né, Rafa? Ó, tem pessoal nas câmeras. Eu vou pra cá. Nossa. Mano, eu tô muito ruim. Tem isso aqui? Nossa, que da hora. Mano, isso aqui é da hora, hein? Será que tem alguém aqui? Eu vou voltar, galera, porque deve ter alguém no palco, sei lá. Tem não.
Tem alguém aqui na sala de jantar. Como é que é? Og. Opa, na cozinha mesmo. Tá, galera, tô indo lá pras câmeras agora. Opa, ai, mano. Eu odeio bater nas paredes, galera. Olha o Bonnie aqui. Beleza? Mano, e aí? Cadê o pessoal? Mano, estão tudo aqui, será? Não, não tem ninguém aqui. Nossa, os caras estão tudo fazendo a task. Beleza, vocês vão deixar mesmo, né? Tá todo no banheiro lá, né? Achei. Achei um. Deve tá aqui, ó. Certeza. Aqui, ó. Um tá cagando aqui. Cagando. Copy. Beleza. Tem mais um aqui. Ah, é aqui, ó. Nossa, eu ia embora. Bom, aqui nós mata esse carinha que tá aqui no duto, né? E tem mais dois, galera. Ó, um tá no corredor. Tá aqui, ó. Tá por aqui. O safadão. Meu Deus. Cadê você, hein? Corredor de novo. Beleza, né? Oi! Tá aí no Bonnie, né? Cara, agora... Mano, eu vou contra o sistema. Agora é o animatronic que vai usar a segurança. Dane-se. Mano, cadê o último cara? O último cara tá em... Mano, o último cara sumiu, né, galera? Qual o lugar? Ó, o lugar... Ó, um lugar que não tem lugar aqui é aqui. Ou não, né? Nossa, o carinha se escondeu, mano. Mano, cadê você, hein? Cadê você? Ah, você tá aqui? Não, tá não. Cadê ele, galera? Mano, o cara deve tá, sei lá, teleportando, sei lá, né? Não tô acusando nada, mas... Ele sumiu. Mano, o cara sumiu, galera. Cadê? Tá aqui? Ou não tá aqui? Tá não. Achei ele. Banheiro. E aí? E aí, Joãozinho? Você tava ali, né? Nossa, ele tava ali em cima, galera. Agora a gente vai pras funções, galera. Vamos nessa. E simbora, galera. Terceira partida, mapa do FNAF com funções. Caraca, impostor com o pai e com o Jorge. Três impostores? Mano, não é pra ter três impostores, galera. Porque tem 12 pessoas na sala, cara. E tem um zumbi ainda. Não é pra ter 13 pessoas. Mas vamos nessa. Eu sou caçador de recompensas. Eu tenho que matar o Rafa. Beleza, né? Ó. O Rafa tem que descer, cara. Ele tá ali em cima. Meu Deus, meu jogo travou, galera. Voltou, voltou. Mano, cadê o Rafa, galera? Cadê o Rafa, mano? Rafa tá ali, ó. Rafa tá aqui, ó. Mano, o que você tá fazendo aí, Rafa? Rafa! Morreu. Mano, meu PC até travou de tanto matar ele, galera. Meu Deus, cara. Olha isso. Mano, eu vou ficar parado. Calma. Tem um Leozinho ainda pra matar agora. O Leozinho tá ali, ó. Ai, cara. O João Gui vai ver, mano. Mano, meu PC travando muito, cara. Meu Deus, cara. Mano, tem metamorfo, beleza? Eu vi um meta do Leozinho. Mano. E aí, é recomendado votar em David. David é trabalhador, cara. Meu Deus. Eu vou seguir o VIP. Eu tava gostosão, Regina? Estava. Olha só como você tá agora. Você é louco, gostosão, olha lá. Não é, galera? O Leozinho é VIP, cara. E o João Gui quitou. Meu Deus, João Gui quitou. Tem três impostores, gente. Meu Deus do céu. E um zumbi ainda. Ah, cara, era pra ter só dois impostores, cara. Zumbi? Sim. Zumbi é neutro. Se o Leozinho morrer, sou eu, beleza? Beleza, beleza. Mano, fui skip, né? Agora o pessoal aqui, não sei se vai skip, né? Porque tem três impostores. E aí? Na próxima eu vou configurar certinho, galera. Nossa, vamos tudo skip. Os caras tá nem aí se tem três impostores. Deve ter cinco impostores. Os caras vai skip. Os caras é brabo. Ó, todo mundo na cadeira, que legal. Eu tenho que matar quem mesmo? Leozinho. Ah, o carinha vai seguir o Leozinho, né? Esqueci desse detalhe. Mas cadê o Leozinho? Leozinho tá ali, ó. Galera, eu tenho, sabe o Fred do mod do Among Us? Eu posso teleportar, né? Ah, não posso. Depois eu habilito, galera. Mano, matei. Não dá pra matar? Por que que não dá pra matar o Leozinho? Ah, o cop virou, galera. Nossa, agora foi o cop. Ah, mano, que tristeza. O cop tá aqui, galera. Bom, rolou morte. Ó. Beleza. Leozinho. Ó, Leozinho, todo mundo sabe que não é. Reginaldo. O quê? O que foi, Leozinho? O que foi, Leozinho? É o Reginaldo. Por que eu? Eu tava com o Leozinho, E o pessoal tudo. Meu Deus, gente. Mano, e um impostor morreu ainda, cara. Meu Deus. Reginaldo matou na sala de segurança. Não matei, Léo.
Meu Deus do céu. Mano, eu vou skip. Vocês estão me acusando de graça. Tá bom, quem foi então? Eu não fui. Botei original. Não, eu vou skip, galera. Olha isso, eu nem matei. Eu nem matei o Leozinho. Não, eu vou skip, dane-se. O Fred aqui, que eu sou o Fred, eu tenho poder de skipar a votação. Tô nem aí. Ah, mano, 30 segundos de cooldown pra mim matar alguém, galera. Eu nem matei, gente. Ah lá, nossa, impostor ruim que sabota a luz, cara. Quando o cooldown nem rola, mano. Por que você é tão ruim assim, impostor? Meu Deus, tem que sabotar quando acabar o cooldown, cara. Você é um ninja, pá. Meu Deus. Os caras vão querer apertar o botão, quer ver? Olha lá, olha esses caras, mano. Meu Deus, galera. Mano, já disse que não sou eu. Cara, mano. Já disse que não sou eu. Mano do céu. Temos 3 impostores. Ah, mano, que droga. Só não me expulsa. Só não me expulsa. Não sou eu. Eu não matei lá, mano. E nem tem como eu matar. Bota no Joãozinho, então. É pra confiar em mim, Hug. Não pressiona F6. Eu pressionei outro botão, cara. Pra pular a votação. Botei no Joãozinho, cara. Mano, vocês vão tirar errado. Que tire. Ah, mano. Cara, eu não matei ali, galera. Se eu tivesse matado, eu deixava me expulsar. Mas não matei. Nossa, que raiva, galera. Se não for, é o Rage. Bota no Reginaldo. Nossa, se eu fosse tripulante, eu ia ficar muito bravo, galera. Botei no Rage por causa do barra up. Botei kick no Hug. Por ser ruim. Por ser ruim. Pronto, fui. Olha lá. Cientista. Tem 2 impostores, galera. Tem 2. E aí, Elzinho? Vai fazer o quê? Expulsou seu camarada. Olha lá, mano. Ai, velho. Eu vou desistir, galera. Os caras sabotam, mano. Bom, pelo menos sabotaram as comunicações aqui. Que o pessoal vai demorar pra arrumar, né? Aí, arrumou. Beleza. Cara, tem que matar o cop, galera. O louco. Tem as portas também. Ah, mas como é que sai? Mano. Como é que sai aqui? Eu vou usar o duto, calma aí. Mano, cadê o cop? O pessoal vai ficar preso, não vai poder reportar. Ah, eles saíram, galera. Ó, o cop tá aqui, né? Beleza. Ah, ele tá com um trabalhador, galera. Nossa. Mano. Tô nem aí, matei mesmo. David é outro. Então tá safe. Nossa, eu arrisquei a sorte, galera. Meu Deus, arrisquei muita sorte, gente. Agora o próximo é o Leozinho. Nossa, mano, que mapa bugado, galera. O Leozinho tá ali pra baixo. Hug? Ah, não, o Hug é ninja, tá safe. O Hug tá aqui, o verdadeiro Hug tá aqui. Cara, cadê o Leozinho? Mano, eu perdi do Leozinho, cara. Me perdi do Leozinho. Nossa. Ah, não, ele tá ali, ó. Tá aqui embaixo, aqui, ó. Mano, cadê ele? Cadê o Leozinho, cara? O Leozinho sumiu, mano. Ah, não, ele tá... Era pra matar o Hug, cara. Bom. Aqui tem um neutro e 2 impostores, né? A safe room. Então, gente. E aí? E aí? Mataram um trabalhador, meu Deus. É porque ele era meu alvo, né, cara? Pra mim é claramente o Reginaldo. Voltei cajuzinho. Voltei cajuzinho. Será que o impostor vai me ajudar ou o impostor vai me trair? Porque eu não sei se o impostor é infectado por causa do zumbi. Tem que seguir o roteiro. Pra Rage impostor. O pai é impostor junto com o Rage. Nossa, empatou. É isso, né, galera? Aqui, o meu alvo aqui é o Hug, né? Assim, eu sou o Purple Guy, pô. E matei o Hug. Animatronic. Em jogo errado. Volta pro Plop. Volta pro Pop. Aqui é FNAF. Votei no Cajuzinho, né? Ai, galera. Votei no Cajuzinho. Vai, pá. Volta também. Porque não tem como ele ganhar, né? Ó. GG. Vamos nessa. Será que era palhaço? Se não for palhaço, eu vou ficar chateado, hein? Mas acho que não é, não. E aí? Ganhamos? Ganhamos, GG, galera. Vamos pra próxima. Agora a gente vai ser, sei lá, xerife. Vamos nessa. E simbora pra última, galera. Vamos ser o que aqui agora, ó? Vamos ser tripulante. Acho que eu vou ser o xerife, né? Com certeza absoluta. Lá. Xerife, galera. Coloquei 3 xerifes e 2 impostores, né? Porque... É, porque sim. Então vamos nessa. Pô, eu não faço task. Poxa, eu devia ter colocado uma função que poderia fazer as tasks, né, galera? Mas, vamos, né? Ah, sabotaram a luz, cara. Bom, o cooldown dos impostores é 30, né? Então sabotaram aqui e perderam, né? Deixa eu fazer aqui. Pronto, fiz a luz.
Nossa, que mapa da hora, hein, galera. Cê é louco. Mano, tem que ficar um pouquinho perto da galera, porque eu não vi nada nessa primeira morte, né? David morreu, né? Onde? Onde? Hug é trabalhador. Tem que fazer 14 tarefas o Hug, cara. No palco principal. Eita. E agora? Agora não sabemos. Hug, seu palhaço. Bom, eu votaria facilmente no Hug, né? Eu votaria facilmente no Leozinho, né? Olha minha função. O Joãozinho caiu, mano. Meu Deus, meu Deus. Joãozinho caiu, cara. Aqui é skip, então, né? Então vamos nessa. Bom, fomos skip. Mataram um VIP. Agora eu não sei quem é... Quem realmente é inocente aqui, galera. Tô pensando que na próxima morte que rolar, eu mato alguém mesmo. Tá na cagada mesmo, sabe? Porque tá complicado. A gente pode perder pros impostores ainda. Tem como é que fala? Tem zumbi ainda? Ó, o cara já sabotou a luz. Tô achando que pode ser o pai, hein, mano. Como é que eu entro aqui, gente? Ah, fecharam a porta, sério? Ó, ó o Miguel aqui, né? Beleza, Miguel. Ah, eu te matei, sabe por quê? Porque tu era alguma coisa, não foi fazer a luz, por quê? Mano, eu vou falar pro Hug aqui. Hug, na moral. Hug, você confia em mim? Hug, você confia em mim, Hug? Fala pra mim. Não. Então assim. Mas vou falar. Sou o xerife e matei ele porque ele foi na direção ao contrário da luz. Cara, e não reportou por quê? Porque eu ia ver as câmeras. Não confia, gente, caca. Mano, Hug, você é burro. Na moral, vota skip. Os impostores vai tudo votar em mim. Vai tudo votar em mim, cara. A gente vai perder. Mano, o Hug é idiota, né, cara? Agora já era. Por isso que eu não posso confiar na galera. Se eu tivesse reportado, ai, self-report. Se eu tivesse não reportado e ficado lá, ai, Reginaldo matou. Ah, então já era. Eu sou xerife. Ah, votarem. GG, galera. Eu vou votar no... Eu vou matar o Leozinho. Porque o Leozinho botou em mim de graça, de novo. Ah, mas o Leozinho pode ter duvidado que não sei o quê. Eu tô nem aí. Eu vou matar ele na frente, dane-se. Eu quero acabar com essa partida, assim, eu acho que é ele. Não teria por que ele votar em mim. Mentira, teria sim, porque o cara acusou, né, mas... Esse cara aqui é mecânico, tem Phantom. Vai, acende a luz. Nossa, Phantom. Nossa, Phantom. Nossa, Phantom, galera. Mano! Mano, isso aí é selfie. Isso aí é selfie. Mano, vou explicar. O Phantom tentou me matar. O Phantom tentou me matar e morreu. Tem três xerifes. O cara votou skip, incluindo você. E você votou em mim. Porque você é impostor, seu idiota. Vota no Leozinho. Vota no Leozinho. Certeza que é ele. Votei no Leozinho, cara. Tô falando sério, gente. Não tem como eu ter matado dois. Mano, eu matei mais um ali. Eu nem sei o que a pessoa era, cara. Deve ser o Leozinho, o outro impostor. Não, Cajuzinho, cara. Mano. Agora deu ruim, né? Vou fazer o seguinte. Eu vou ficar na cola do Leozinho. E eu vou matar ele, entendeu? Cadê ele? Olha ele ali, ó. Ele ali. Oi, Leozinho. Beleza? Já era. Você não pode sumir de mim, não. Ah, ele sumiu um pouquinho, né, galera? Mas... Ó, cansei ele de novo. Você vai morrer, Leozinho. Já era. Ai, toma, bobão. Que ele era? Ele era neutro, tô matando os caras tudo. Mano, eu vou ficar no corpo, calma aí. Cara, quem se aproximar eu mato. Olha aqui, Jorge, olha aqui. Vai morrer, Jorge. Não, meu tempo infectado. Mano, achei que o Jorge podia ser alguma... Ah, o Jorge era mecânico, mano. Mano, ah não, cara. Que o Leozinho era? Oportunista. Leozinho do céu, mano. Ah, velho, perdemos. O Cajuzinho era o quê? Era o zumbi, cara. Mas enfim, galera, espero que você gostasse desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like. Se você não gostou, deixa seu like. E é isso, se inscreva para mais vídeos. Eu espero vocês na próxima. Muito obrigado, um abraço do Rage e falou. Keep me close to you. This can't be over soon. I know.